Júlio Moraes, Running Coach, Acuna Inteligente. Fala, corredores de plantão, tudo bem? Agora eu vou apresentar para vocês o abdominal... O abdominal na bola, tá bom? Só lembrando que nós estamos aqui na Care Club da unidade do Ibirapuera. Vamos lá? Posição inicial, estou sentado aqui já na bola, eu vou rolar um pouquinho a bola aqui, eu vou sentar bem na pontinha da bola, tá bom? Toma cuidado que dependendo do tipo do piso que você está, se é um piso liso, a bola pode escapar, entendeu? A bola escapando, você bate o quadril no solo e pode te machucar. Tem que ser um piso mais áspero, emborrachado, esse gramado sintético tá bom. É excelente, na verdade. Então o que você vai fazer? Sentei aqui na pontinha da bola, as duas mãos aqui, vou subir. E descer. Subo e desço. Não posso subir muito, porque se eu subir muito, eu vou tirar o quê? Quem? A força da gravidade, que está atuando na minha alavanca. Aqui não estou fazendo força no meu abdômen. Já aqui já estou fazendo força no meu abdômen. Entendeu? No momento que você subir, você vai diminuir a distância desse ossinho aqui para esse outro osso que é do seu quadril, que é a crista ilíaca. Diminui a distância. Aumentar a distância, diminuir, depois vou aumentar. Faça aí de 12 a 15 movimentos, tá? Só lembrando, se você não está inscrito no meu canal, se inscreva agora e ative o sininho para você receber todas as notificações sobre os vídeos e as dicas que eu mandei toda semana, tá bom? Valeu, Grudo no Július, até o próximo!